Olá, muito boa noite para você que acompanha a transmissão do Portal do Jota. Nós estamos aqui no bairro, aqui é Santa Luzia? Bairro Iraci, né? Divisa aqui com a Santa Luzia, mas aqui é Iraci. A gente está na rua Benjamin Constant, acompanhando um assalto que aconteceu agora há pouco, um assalto à mão armada. Gente, eu estava tentando contato aqui com os policiais militares para a gente passar as características desses elementos, desses meliantes que assaltaram aqui à mão armada. Eles estavam a pé, os dois, e um deles estava com um revólver que possivelmente seja um calibre 38 e acabou rendendo aqui a proprietária aqui deste estabelecimento comercial. Na verdade, a mãe do proprietário do estabelecimento comercial que vinha chegando com o seu esposo no momento em que os elementos, eles entraram aqui e no momento que os elementos o renderam com uma arma de fogo. Agora a gente acompanha a Polícia Militar vindo ali, ó. Nós seguimos acompanhando aqui a viatura da Polícia Militar que já está chegando aqui no local. Possivelmente, não, eles vão passando aqui, ó. Já chama eles para cá. Chama, é bom lá com eles para passar informações. Olha só, os policiais militares chegam aqui, ó. É bom as pessoas passarem informações aqui sobre esses elementos, esses bandidos que assaltaram. Eles levaram uma moto e levaram também os celulares. Dois celulares? Um celular, né? Não levou dinheiro não, né? Olha só, agora a gente vai... Pode falar com ele aí. Olha só, deixa ela falar ali com os policiais militares, a pessoa que foi vítima desse assalto. Eu peço que vocês que chegam comigo vão compartilhando. Deixa eu trazer os detalhes já para vocês deste assalto aqui no... Exatamente no bairro Iraci, na rua... Benjamin Constant. É uma loja de celular, MK Celular. Ela não estava aberta, a loja estava fechada no momento em que a mãe do proprietário, que é também proprietária aqui da empresa, chegou da estrada, porque hoje é feriado, a loja não estava funcionando, e no momento em que eles entraram, rapidamente ela sentou ali no sofá, e os elementos... Uma fã cor de vinho, né? Forte, moreno, estatura alta, entendeu? Tá bom. Ele tá com uma camisa assim, tipo feito crochê. Eles estavam a pé e levaram a moto, né? Estavam a pé e levaram a moto. A moto é uma cor de vinho. Uma Fan 150 2011. Qual é a placa? Você sabe a placa? Não sei de cabeça. Vou ver o documento. Tá aqui, isso, quando registrar o BO já fala a placa e passa pros guerreiros aí que eles já vão. Obrigado, irmão. Olha só, a gente tá aqui. Então a senhora entrou e ele entrou lá com a senhora, o rapaz. O ladrão? É, ele entrou atrás da senhora. Ele entrou e... O que ele falou no momento lá? Ele falou que era pra passar o celular, o que tinha, porque senão ele ia tirar nossas vidas. Que tava eu e meu esposo, nós íamos chegando nesse momento, no momento que eles justamente nos abordaram e levaram nós pra dentro da loja e fizeram o assalto. Informaram que era assalto e já falando que se a gente não desse o que tinha, eles iriam tirar a nossa vida. Aí a senhora entregou o celular? Entreguei o celular e eu acredito que deve ter levado mais alguma coisa. O desespero foi muito grande. Um nervosismo na hora, nervosismo, né? Implorei e pedi que ele não tirasse a minha vida e nem a do meu esposo, porque eles ficaram apontando o revólver na minha cabeça. Aí eles saíram levando a moto também? Saíram levando a moto. Graças a Deus a senhora está bem e graças o seu marido também. Deus, foram também. Perda materiais e a gente acredita que vai ser recuperado, se tá? Se Deus quiser. O que a gente acredita e confia também na, justamente no trabalho dos profissionais que se encontram na rua, né, como tipo os policiais, que a gente sabe que eles também fazem muito parte disso, de nos poder ajudar a recuperar do que as pessoas perdem. Assim como eu passei uma situação dessa, eu acredito que quem está assistindo sabe que é muito difícil, é muito complicado, é um nervoso muito grande, e eu só tenho que agradecer a Deus dele ter nos dado uma segunda oportunidade de vida para nós. Tá certo, boa sorte, tá, vizinha? Vai lá na delegacia registrar. Ainda agora. Tá, a vizinha vai lá na delegacia registrar o boletim de ocorrência. Eu vou pegar depois com o esposo dela também informações, porque esses elementos assaltaram aqui, eles levaram um aparelho celular, eles estavam atrás de dinheiro, possivelmente, né, não tinha dinheiro na loja, a loja estava fechada, gente, hoje é feriado, e esses bandidos levaram aí vários objetos, na verdade levaram o aparelho celular e a moto dessa senhora, dessa trabalhadora aqui, que vinha chegando ali da estrada, do sítio, no momento em que foram rendidos por este elemento. Eu peço que vocês compartilhem para que a polícia possa encontrar. Era um moreno e um branco, segundo informações aqui das vítimas. Um moreno e um branco que acabaram passando, se passando aqui, chegaram aqui como se fosse cliente, tentaram perguntar algo
e acabaram anunciando um assalto. Estavam com um revólver, que possivelmente seja um calibre 38, assaltaram, levaram a moto e um aparelho celular aqui desse estabelecimento comercial. E agora as vítimas vão se dirigir agora para a delegacia de polícia para trabalhar, ver se a polícia pode chegar nos autores desse assalto e a moto possa ser recuperada. Uma Fan cor de vinho, só para você ver, se você vir dois elementos aí suspeitos em uma Fan cor de vinho, exatamente esses elementos estão com uma moto roubada e um aparelho celular roubado, gente. Qualquer informação que você tiver vai ajudar a polícia a chegar. Eu peço que vocês possam compartilhar. Deixa eu tentar pegar o áudio aqui do rapaz, só o áudio dele. No momento em que ele chegou, eles chegaram aí, entraram, você estava, a tua esposa estava no sofá, o que, que eles falaram? É um assalto? Nós chegamos do sítio, né? Tinha acabado de entrar. Aí ele pediu, perguntou se tinha capa de celular, né? Aí se passou por cliente? Sim, sim. Aí eu percebi que um apareceu e o outro estava escondido ao lado da porta. Aí eu não abri a porta. Aí eu percebi que eu tinha deixado a chave na moto, né? Aí eu voltei. Quando eu voltei para pegar, eles estavam bem aqui, na frente da casa, ao lado. E quando eu saí, eles correram. E mandaram eu deixar a chave. E já foram me abordando e entrando comigo. Já foram te abordando e eles mostraram a arma? Sim, puxou a arma. Era um 38? Não, era um calibre baixo. Eu acredito que era um 22. Ah, né? Aí ele já foi engatilhando a arma. E ameaçando? Foi. Mandaram eu sentar e eu vi. Tinha uma faca em cima da mesa. Eu fui empurrar a faca, né, pra ele não ver a faca. Aí ele pediu o celular. Aí já foi apontando o revólver pra mim, pra minha esposa. E aí pegou a faca que estava em cima do balcão também, o celular da minha esposa, e saíram na moto. Tá? Então eles levaram um aparelho celular e a moto. A moto e aí uma faca que estava em cima da mesa. Aí já pegaram a faca? Sim, pegaram a faca e ele levou na cintura a faca. Né? Ela é um moreno? Como é que ele era? Era um moreno de estatura alta, aproximadamente 1,80m, com uma camisa de mangas comprida, cor assim, um verde bem escuro, né? Assim, e ela é feita assim, tipo crochê. Camisa dele? Camisa dele. E o outro tá de boné, camisa branca, camisa branca, assim, sentido listrado, e bermuda de jeans. E eles saíram sentido centro. Sentido centro. Possivelmente vão fazer assalto em outro local. Momento em que a polícia vai atracar eles. Com certeza, entendeu? Quiser, né? Só tem que agradecer a Deus que nós estamos vivos, né? Importante a vida, né, meu amigo? A moto, celular, a gente recupera, se Deus quiser. Tá certo, meu irmão. Boa sorte lá, tá? Obrigado. Olha só, a gente acompanha aqui no Portal do Jota ao vivo todas essas informações. Um assalto no bairro Iraci, na rua Benjamin Constant. Agora eu vou pegar a imagem de frente para você acompanhar aqui a loja MK Celular, a loja que foi alvo de assalto de criminosos. Agora na noite, por volta de 35 minutos atrás, aconteceu. Agora são, acho que por volta de 19h30 aconteceu este crime aqui de assalto no bairro Iraci, na rua Benjamin Constant. E agora eu peço que vocês compartilhem, deixem o comentário de vocês. Tá demais, gente, os assaltos no município de Itacoatiara. A polícia militar já está atrás desses elementos, desses meliantes, desses bandidos que estão praticando crime no município de Itacoatiara. Levaram uma motocicleta Fan de cor vinho. E agora os donos levaram também um aparelho celular, né? Não conseguiram ali, não tinha dinheiro na loja. A loja não está funcionando, hoje é feriado, volto a dizer para vocês. Uma loja de celular aqui no bairro Iraci, e esses elementos acabaram se aproveitando e assaltando aqui essas pessoas. Levaram aqui os pertences, à moto e o aparelho celular. Eles ameaçavam a todo momento, segundo informações das vítimas, ameaçavam que iriam tirar a vida deles, iriam matá-los se não colaborassem com eles. Eles simplesmente se renderam, não reagiram e acabaram tendo seus objetos levados por esses malandros. Eles estavam a pé, levaram a motocicleta, a chave estava na moto, né? O rapaz acabou deixando a chave por ter colocado a moto em cima ali da calçada. Eles acabaram deixando, ele acabou deixando a chave na moto e agora, pelo que a gente acompanha, eles estão saindo para a delegacia de polícia para registrar boletim de ocorrência e fazer com que a polícia possa fazer perseguição contra esses bandidos, contra esses elementos, esses meliantes que atuam aqui no município de Itacoatiara. Eu vou levando as informações para vocês ao vivo através do Portal do Jota de um assalto à mão armada. Os elementos estavam com um revólver, possivelmente calibre 22. Agora acompanhamos ali o casal que foi alvo de assalto. Sai agora para a delegacia de polícia para registrar boletim de ocorrência. Nós seguimos ao vivo no município de Itacoatiara acompanhando toda essa situação que procede aqui no nosso município. O Valdir está dizendo, o Valdenor Leite está assistindo, não, o Valdenor está assistindo na verdade.
Bom trabalho para você, Jota. Obrigado por quem está comentando aí, o Caio, a todos que estão chegando e comentando a transmissão do Portal do Jota. Cadê a motocicleta da polícia? O David Oliveira está perguntando. Deve estar aí nas ruas, né? Vamos acompanhar aí essa situação. Nós seguimos ao vivo através do Portal do Jota e a gente traz informação de um crime agora à noite, há poucos minutos, aqui no município de Itacoatiara, no momento em que houve um assalto à mão armada. Agora a gente vai trazendo os relatos e as informações para vocês através do Portal do Jota. Seguimos ao vivo aqui acompanhando todas essas informações para vocês que acompanham a transmissão do Portal do Jota. Muito boa noite para quem chega comigo. Dois elementos a pé vieram aqui com uma arma de fogo e anunciaram o assalto, levando a motocicleta e também um aparelho celular de um estabelecimento comercial que fica na Benjamin Constant, aqui no bairro no bairro do Iraci, né? Eu ouvi ali os relatos da vítima, a senhora que foi ali, ficou muito nervosa, o tempo todo temendo por sua vida, né? Simplesmente se rendeu a esses criminosos, a esses bandidos que levaram aqui, anunciaram o assalto e levaram a moto e o aparelho celular. Olha só, eu peço que compartilhem para a gente propagar essas informações para outras pessoas que seguem acompanhando a transmissão do Portal do Jota. Eu vou finalizando por aqui. E aí, compadre, tu viu alguma coisa? Não. Viu nada, não? Tá só aqui de boa, tranquilo. Passeando. De boa. Tá certo. A gente vai finalizar aqui mais uma transmissão, mas nós vamos ficar acompanhando esse caso, tá bom? Assim que a gente obtiver mais informações sobre esses meliantes ou sobre a ação da Polícia Militar junto à prisão desses bandidos, a gente vai voltar ao vivo através do Portal do Jota para deixar vocês informados. Cadê as câmeras espalhadas pela cidade, o Adailton Souza? Boa pergunta. Eu também queria saber, né? Eu sei onde elas estão. Eu sei onde elas estão, só não sei se elas estão funcionando, as câmeras. Boa pergunta. A Edjane Souza comenta comigo, acabou subindo, não li aqui os comentários. Mas foi um assalto à mão armada, Ranielton Lima. Obrigado pela audiência, Ranielton, compartilha a live. Ah, deixa eu ver aqui quem mais, o Gui, o Elber, boa noite, amigos. Sinop PMT. A Márcia Lira da AP aí, deixa eu ver quem mais. Maria de Leite está comentando comigo também. Sim, agorinha, aconteceu. Foi agora há pouco que aconteceu esse assalto, gente. Ladrão só presta morto, quem disse foi o João. Deixa eu ver os outros comentários que estão chegando aqui. Eu vou aguardar porque a gente vai ter outras informações já já. Não vou desligar a live ainda não. Tá chegando novas informações. Possivelmente esses elementos já foram identificados pela Polícia Militar. A Polícia Militar está na rua, gente, tentando pegar esses bandidos. Agora as vítimas se dirigiram para a Delegacia de Polícia. Se dirigindo para a Delegacia de Polícia para registrar boletim de ocorrência. E agora vai ser a Polícia Civil investigando e também a Polícia Militar fazendo as rondas ostensivas, tentando capturar esses criminosos. Um assalto logo cedo aqui no município de Itacoatiara. Vou finalizar aqui, já vou voltar ao vivo com vocês. É o Portal do Jota Notícia em sua mão.